As chaves das novas viaturas da Polícia Civil foram entregues pelo governador em frente ao Palácio Peretini. São 171 veículos. Parte vai operar nas diversas regiões dos Corredes e a outra nas áreas de fronteira com o Uruguai e a Argentina. De acordo com o chefe de polícia Ranolfo Vieira Júnior, as viaturas vão ser usadas no policiamento de rua e contenção da criminalidade. Essas da consulta popular, na sua grande maioria, estão indo para o interior do estado. Dentro da votação de cada comunidade. Né? Então, um momento importante esse. E temos também algumas viaturas aqui que são da Estratégia Nacional de Fronteira, que estão indo para 10 municípios específicos, fronteiriços com Argentina, fronteiriços com o Uruguai, visando aí é, reforçar a investigação criminal nesses locais. O investimento foi de quase 20 milhões de reais. Os recursos são provenientes da Secretaria de Segurança Pública e convênios com o Departamento Penitenciário Nacional e com a Estratégia Nacional de Segurança Pública nas Fronteiras. Nós estamos fazendo, na verdade, uma reforma profunda na segurança pública do Estado, tem que se compreender isso. Né? A entrega de viaturas pode ser feita por qualquer governo, basta ter recursos. Nós estamos pagando aqui a consulta popular, inclusive, né? com esses investimentos. Mas nós estamos reestruturando a segurança pública do Estado, qualificando melhor os servidores, melhorando os salários, né? é, qualificando os inquéritos da Polícia Civil, que já são completamente diferentes do que era antes, né? e prestigiando e reforçando também não só os equipamentos, mas também a, as ações da nossa Brigada Militar. Então isso aqui é apenas um elemento simbólico de uma grande reforma que está sendo feita e que a principal delas não são as viaturas, são essas pessoas que estão aqui, são os policiais.